A fogueira vai ficar aqui. Assim não respiramos fumaça. Alice? Você acha que seremos como eles algum dia? Acho que nunca seremos iguais a eles, Alice. Mas talvez seremos felizes de outro jeito. Do nosso jeito. Quando cruzarmos a fronteira, nossa vida será renovada. Desde que estejamos juntas, nada mais importa. Vem, tá na hora de dormir. Não se preocupe. Luther e eu estaremos aqui. Precisa dormir um pouco. Pode me contar uma história, Karen? Tenho 9.000 contos infantis armazenados. Deve ter um que você goste. Era uma vez um jovem cavaleiro que... Não! Não uma história dessas. Inventa uma pra mim. Era uma vez uma garota que vivia bem triste. Ela sonhava em ser como todas as outras meninas, mas o fantasma que vivia com ela a impedia de ser feliz. Mas aí ela conheceu uma robô que foi programada para obedecer. Mas então percebeu que devia desafiar tudo. Então as duas decidiram fugir juntas para fugir do que assombrava aquela casa. Elas enfrentaram muitos perigos no caminho, mas elas queriam tanto ser livres que venceram os desafios. No caminho, conheceram outro robô que deixou seu mestre para viajar com elas. Como a história termina? Não sei.
Mas toda história tem moral. Quando chegarmos ao fim da nossa, vamos saber o significado. Tá na hora de dormir. Amanhã nós teremos um longo dia. Você vem me dar boa noite, Luther? Vou. É claro que vou. Boa noite, Alice. Descanse bem. É uma garota doce. Sim. Ela é muito corajosa. Continua nevando. Andaremos bastante amanhã. É melhor sairmos cedo para evitar que alguém nos veja. Você tem alguma lembrança da sua vida antes do Slatko? Não. Meu modelo foi projetado para carregar peso. Talvez fosse um estivador ou um operário. E isso já não importa mais. Não sou mais o mesmo. Kara, você reparou que a Alice tá diferente? Sim, é claro. É uma criança maravilhosa. Quer dizer, não conheço muitas crianças, mas acho que ela é especial. Somos como você. Nós somos os Jerry. Trabalhávamos aqui antes do parque fechar. Não se assuste, mas às vezes os humanos vêm nos ferir. Por isso queria saber quem eram vocês. O que estão fazendo aqui? Precisamos de um lugar para descansar. Amanhã vamos embora. Uma garotinha. Faz muito tempo que não vemos uma. As crianças adoravam vir nos ver. Ela tá triste? Os últimos dias têm sido difíceis. Temos uma coisa pra mostrar, bem divertida. Ela vai amar. Será que ela quer ver? Ai, eu não acho que ela... Então ela tem que vir com a gente. Alice, acho que não é uma boa ideia. Acho que você não tem escolha. Vamos lá, Karen! Fiquem à vontade. A garotinha pode subir a bordo. O carrossel está prestes a andar!
vez que eu a vejo sorrir. Ela não tinha motivos para sorrir antes.